Thank you.
Realizada 7 de dezembro de 2021. Damos graças a Deus por essa preparação de louvar hinos de louvores e súplicas ao nosso Deus. Louvemos sempre alegre. Ao piano, nosso irmão Ângelo, de Belo Horizonte. Ao trombone, nosso irmão Marcos, de São Paulo. Ao clarineta,
nosso irmão Josimar, de São Paulo. Damos graças a Deus por essa força e ajuntamento. Só o seu nome seja eternamente louvado. Amém.